Your neck? Bonita? É. Tirando a foto aqui. Você jogou sua coberta no chão, Bê? Teus vídeos, cabeça pra baixo. Tá filmando, né? É. Postar no YouTube. Tá com esse vídeo no YouTube? Pra postar o que é no YouTube? Tá gostando do bagulho das tardes, não tá feio desse, tu não gosta de bagaceiro, tá filmando no YouTube. Tá filmando no YouTube, tá filmando direito. Fala aí de novo. Não tem nada, né?